Bota a roupinha, Marvin, bota a roupinha. A cobra não tem mão. Ele põe roupinha. Não, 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 de roupa não, por favor, todo mundo pelado. Guerreiro baru do fro. A sambarim baru, assim barim barim, baru baru baru. Quem ganhar, leva pra casa. Um joelho novinho. E aí, fake? Estou passando aqui no seu vídeo para agradecer sua loja na Buiá. Graças a ela, em 3 meses eu comprei este belo e esbelto veículo de locomoção. E quero avisar que quem quiser ganhar algo que não seja esse carro, pois ele já é meu, é só acessar as lives do fake que estão na descrição ou comentário fixado. Lá você pode ganhar gift cards da Steam, Minecraft e grátis e até Pix. Basta acessar o link e boa live. A cobra não tem... Tem pé. Bota a roupinha, Marvin, bota a cobra roupinha. Não tem ele mão. Põe roupinha. Não, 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 de roupa não, por favor, todo mundo pelado. Quem ganhar, leva pra casa. Um joelho novinho. Pegou. Pegaram minha porta. Como é que é isso aqui, galera? Tem que montar um... Tu coloca a coisa no mapa, tá ligado? Só que tu não pode ajudar também. Onde é que eu te coloco? Bom, vai ter uma porta aqui. Bora, galera. Vambora, galera! Fala tu. E aí, beleza, amigo? Ih! Olha os caras passando! Ah, Marvin, dá pra correr no jogo, tá, Marvin? Se tu deixar o shift apertado, tu corre, que tu pula mais longe daí. Ah. E aí, macaco? E aí, pica-pau? Get about the flow, dancing. Como é que você faz isso? Get about the flow, dancing out of maro. Guerreiro baru do fro. A sambarim baru. Assim barim barim. Baru baru baru. Pior que não dá pra passar por causa da merda que eu coloquei, mano. Ah, filho. Como é que gira as coisas? Ah, no scroll. Da puta, eu tomei na cara. Não! Não! Meu Deus. Não! Tá de Marvin, mano. Vale. Mano, eu sempre consegui passar essa porra muito fácil e agora eu não tô conseguindo por quê. Você é um pássaro, mano. Sai voando. Ah! Vai, galinho ticuliro. Não! Aê! Não! Ai! Caralho, um o que vocês fizeram, mano? Estão sendo esmagados, não dá, velho? Ah, dá sim! meu Deus, eu tô com muito medo de ir. Não! Vai, macaco! Filho da puta! Aê! Filho da puta! Macaco! Não! Macaco irado! Já tô vendo aqui como é que eu vou. Aqui. E aí, galera? No cara já começa fudendo. O cara vai estampando a entrada. Se fuderam! Ah, mentira. Não, mas não tem como passar mesmo assim, por causa que não tem parede aqui. Cabeça, ombro, joelho e pé. Rapaziada, melhor ser rápido. Ah, fica... Meu Deus! Tô bem. Ah, eu pulei errado. Filho da mãe, filho. Relaxa, ele vai passar mesmo assim. Ele não vai passar ali não, porque o bagulho comeu. Ih, eu sou o Totão. Ele consegue, hein? Ele consegue, hein? Ele consegue, hein? Ih, não! Cabeça, ombro, cabeça. Filho da puta, tio. Não, mano, por que que eu escorrego no bloquinho, mano? Eu tô... Eu escorrego no bloquinho, mano. Macaco, macaco. Vai, filho. Macaco irado. Não, não, macaco irado, macaco irado. Calma, calma. Acabei de ter um traumatismo, crânio. Macaco irado, tá dando merda. Macaco irado não alcança. Ninguém vai ganhar isso. Tá deixando um negócio ruim, mano. Ai, família. Ele não entendeu. Ele não entendeu. Não! Não dá pra passar com esse ventilador aí. Dá sim, dá sim. Ventilador, não, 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 confia no ventilador, eu prometo. Fudeu, mano. É da Arno, não, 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 não. Tá pegaram, bro. Não. Vai se fuder, feio, caralho. Não tira o ventilador na Arno, não. Não sai. Agora dá pra passar. Tá sim, vai lá. Ih, galera, chegou a polícia. Ali, ó, tá aqui. Ali, ó. E aonde? Ali, ó.
Tá ali, onde, mano? Ali. Ai, tá ali. Ali. Tá não. Dentro daquele buraco ali, mano. Onde? Ali. Ah, não. Não, tá ali, ó. Bom, como é que eu vou fazer isso? Isso aí já... tá impossível de qualquer jeito. Ai. Os caras fazem bagulho assim. A gente não consegue passar aqui. Vamos lá, galera, todo mundo junto. Oh! Ah, não! Quem é esse cara burro? Lendário. A natureza, mano. A lei da natureza, mano. O cara burlou, mano. Marvin Fox! Nossa, não! Existe uma técnica pra galera passar, meu. Eu já tava de olho aqui ali dentro da hora que colocar, velho. Deu pra passar a caixadinha ali, mano. Ah, mano. Ó, oh, fica passando! Não! Fica a moeda! Adeus, meus amigos! Eu morri, caralho! What the fuck? Nossa! Ele foi revivido! Aí, caralho! Galinha de mate! Caralho! Tá morto pro lado do negócio. Pezinho, alguém? Não! A polícia, mano! A polícia! Não! Não! Marvin! Mano, o Marvin é um filho da p... Mentira. Falou, guys. Caralho, só eu não consegui passar. Tá? Ah! Eu não sabia disso, velho. Se eu soubesse, surpresa! Ah, a gente começa aqui em cima, porra. Não vi o fundo, porque o feio tava em cima. Olha o macaco, desgraçado. Macaco maldito. Você é um moleque travesso mesmo, né? O Thiago já te viu o vídeo ou... Ô, polícia, mano. Marvin. Porra! Marvin. O Daniel tá jogando a galera pra dentro do portal, velho. Caralho. Nós estamos atuados, nós estamos fazendo loucura. Marvel, tá Melito. Ele tá surdo. Tem que se preocupar, mano, tá pra surdão. Jogar esse jogo, mano. Ele tá surdão, tio. Marvin! Oi, eu! Caralho, João! Não tá ouvindo não, porra! Ah. O Flor tá mexendo de porra. Aqui, achei. Macaco safado. Eu selecionei o último, mas não é o Nossa, vídeo em si. Meu Deus, vocês não fizeram isso. Falando que é a tag do cara, canal. O cara foda o bagulho bem ali, mano. Aí, fácil, porra. Que fofácio que colocou o cabelinho ali, só puxou o cabelinho do pai.